dessa, meu. Devagar, devagar. Bora, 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 bora. O que foi, Dudu? Tá ao vivo aí. É a raia. É a raia. É piranha. Piranha, menino. Piranha. Cagado. Vambora, vambora. Tadinho. Meu Deus do céu! Pega aí. Tira devagarzinho, mas que machuca não. Ah, quem é o famoso? Vai bater o rap. De nada. E essas aleluia aí? Muita chuva. Seu Bila acabou de tomar um banho, ó. Véim. Seu Bila, como é que foi a pescaria hoje aí? Foi ótimo. Hã? Foi ótimo. O que você pegou? Eu peguei tucunaré, corvina. Bom, piranha, né? Piranha. Piranha também. Peguei. Dona Cleusa ali tá fazendo um peixinho. Deixa eu mostrar o peixe dela aqui. Ela botou de molho, viu? Aqui, ó. Ó, deixa eu pegar só a cabeça de um aqui pra vocês terem uma noção. O tamanho da cria. Ó, ó o tamanho. Só a cabeça, gente, ó. Esse aqui é um tucunaré de quantos quilos, mãe? Ah, história de pescador do Xavier, né? Dá uns 10. Essa é das minhas. Essa é das minhas. Quem quiser contratar, Dona Cleusa. É igual pescador, história tem. Dona Cleusa Almeida, mas não inventa. Oh. História de pescador. Fim. Ui, mas tá quente. Ó. Oh. Não, tá no fogo não. Feijão. Pra quem não conhece isso aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês o que que é. Uma panelada de piqui. Alguém conhece aí? Não, os bichinhos caidinhos ali, ó. Eu vi, tá falando isso. Hã? Piqui. Quem gosta de piqui, piquizinho, vou te falar, viu? Tem coisa melhor não. Uma macarronazinha. Quem diz que essa pesca humilde aqui não tem coisa boa pra comer? Aqui eu tô criando é o Odair José. Vocês conhecem o Odair José? Olha. Ó. Manel com essas calças de capoeirista. Macarrão. Deixa eu tampar. Cozinha. Peixinho no sal. Seu Bila tomou banho. Ali, aqui, Dudu. E lá, Boca Júnior. A braminha, pá. Ok. Vamos, vamos. Pode jogar. Olha daí. Olha o caminhão do leite. Acho que foi o pai. Eu vou jogar pra você também, viu? Acho que foi o pai que ensinou o filho a fazer essa besteira aí, ó. Piu! Passou? Meu! Agora ele não tá gravando esse baita tudo. Tá não? Tá não, depois. Não, não. Oxi! Tá gravando, mano. Você não tá gravando? Não, não joga agora. Vai. Calma, gente! Calma, gente! Eu vou aqui ou vou lá? Lá você não tem, vem pra cá. Ai, tá um moleque grande! Ui, papai! Vai. Tem isso muito não. O que vai vir aí? Branco. Piu e branco? Oxe, ninguém joga daquele lado não, por quê? Passou, brasileiro! De novo! Passou! Vai na mesa! Passou! Passou aí você! Não, é eu mesmo? É? Eita, parceiro bom esse! Não, o jogo tá com ele. E se ele não ganhar? Aí nós vamos conversar de peste, nós dois. É nós? Vamos conversar de peste. Rapaz! Parceiro! De novo! Olha o gás! E ele passou também. Você judiou. Olha o caminho do leite!
Passou? Passou, velho? Passou. Vixe! Tá na batida, meu pai! Caralho, velho, eu fiz passou. Isso mesmo, velho! Também passei! Você diz, então, passou. Joga aqui, joga! Jogo com muito apreço! Tá com três. Não dê, sabe por que eu não deixava você fazer ponta firme? Ah. Porque você tá querendo. Não, tá aqui. Então tu tá aqui. Você tá aí, deixa aqui a porta. Outro tá comigo. Tá jogo. Oxi! Que foi? Que lavou o cabelo hoje? Tá bem. Tá cheiroso, tá bonito. Tchau. Tá bonito. Vamos? Quem pensa não casa, quem casa não pensa. Bora, bora, bora daí, bora daí. Vai não saber contar o jogo. Não, eu tô uma dúvida aqui de jogar com a pedra, só pra fazer não quebrar a ponta aqui. Bora, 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 bora. Mas nada, vai não, ter que nada, quebrar. Nada não. Vai, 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 joga. Quebra a ponta aí. Olha os cagarços aí, vai lá. Vai. Joga. Então joga. Não, peraí, peraí. Lá, rapaz. Aí, está aí. Gostou lá. Aí eu você vou... só tem aí, papai. Não. Draga. Todo jeito, todo mundo tem jeito, Dudu. A outra tá também tá na mordeu também. Entendeu? O jogado aqui também tinha, ó. Tá aqui na mordeu também. Não tem jeito. Exatamente o que eu pensei, que eu contei aqui. Um, dois, três, quatro. Tem que quebrar minha conta, o Dudu, pai. Não, mas contei, é. Eu contei certinho do Duque. Agora, vamos lá pra você direto você agora. Você jogou pra ó. Ele, ó. Bora. Puxa! Bate das duas pontas! Caralho! Não, agora sim não. Ei, peraí! Faz assim, fecha a mão, fecha a mão! Fecha a mão, faz chupa o dedo! Não, eu não entendi essa não. Tá gravando? Deu mil lixo com a dedo. Você não entendeu? Vamos, Dudu, devagarzinho. Achei cansado, é grande isso aí. Eu vi um cagado. Não é não. Vai pular, cuidado. Ele estica... Deixa correr. Não tira não. Boa, vai puxando devagarzinho. Bonita daí.